beleza? Aqui sou eu. Sim, sou eu. O Carlos Underline Edu. Então vocês podem ver. Essa aqui é minha conta. Tem nada demais. Ih, abri um negócio sem querer. E como vocês podem ver, eu peguei mestre uma vez. Sim, gente. Uma vez. Eu sou tão ruim no jogo que eu só consigo pegar mestre uma vez, cara. Ih, não gosto desse mapa não. Mas esse mapa aqui não tem lembrança, atrás de lembrança. E gente, como vocês podem ver, eu sou pobre pra caramba. E por que eu vim com a habilidade, essa habilidade? Eu esqueci de tirar, tá, galera? Esqueci. Acho que não é melhor eu quitar da partida, não. Cadê o efeito? Ah, tá muito suave. Então, galera, se eu clicar nesse coisa aqui de gravação, sem querer, não liga não, tá, pessoal? É porque ele tá bem aqui na minha arma. Ih, não pulo não. Vou mostrar minha habilidade pra vocês hoje. E olha aqui, galera, eu não gosto de X1, só pra avisar. Eu odeio X1. Olha que nem uma coisa que eu aprendi com um amigo meu. Onde que caiu um monte de pessoa no Brasil? Então vai ser brasileiro que eu vou cair. Espere, Lula, estou chegando. Eu vou te meter 5 tapas na cara pra ficar esperto. Ó, gente, eu vou me segurar ao máximo pra não falar palavrão. Kill grátis. Se eu chamar Thompson aqui, eu levo todo mundo que tá aqui nessa ilha. Vai brincando, vocês verem. Eu pego uma Thompson, uma XM8 e pronto. Eu vou caçar os caras. Vou te mostrar que aqui não tem moleza, parceiro. Gente, se o som do jogo estiver muito alto, foi mal, porque se eu baixo o som do jogo muito baixo, eu acabo abaixando minha voz também. Obrigado. Esse cara tá se fechando ali que nem doido. Gente, eu vou mostrar tudo que eu aprendi hoje. Que eu aprendi assistindo meus ídolos. Apela Pato, Nobru e... Isso aqui eu aprendi com o Nobru, rapaz. Não, na verdade o Nobru da capa, né? Mas eu não. Mas, gente, meus ídolos são Nobru, Apela Pato, Freitas, Marechal e Black N 44. Esses caras me incentivaram a jogar esse jogo. Se não fosse por eles, hoje eu não tava nem jogando esse jogo aqui, ó. Eu tava jogando Roblox. Ah, chega um Zé Carrinho aqui, ó. Opa! Que rapariga. E como vocês podem ver, eu sou muito ruim. Sou tão ruim que fiz 2 kills. E o cara como que vingativo veio atrás de mim. Então deixa pra lá. Ô, gente, eu vou jogar essa partida até eu vou jogar isso daqui até acabar a partida. Ou hoje eu jogo mais uma partida pra, né? O vídeo vai demorar pra caramba, só falando. Então se você assistir até o final, Ô, gente, se inscreve e já deixa o like, beleza? Tem pessoa aí que assiste meus vídeos, mas, né, assistir porque vocês acham que é divertido, né? Pois é. Você pode ver, meu celular Vou te falar por que é tão ruim assim, ó. Por que tava tanto. Vou te falar por que tava tanto. Meu celular é um LG K52. E olha que roda o jogo, rapaz. É que vocês não viram quando tá rodando no Ultra.
Nossa, eu vi uns caras que pegaram o loot. Suspiro. Mostrar pra vocês como eu sou macho. Mas sou tão macho que eu não vou pegar aquele coisa. Uma mochila pra pegar loot aqui, porque né? Você sabe, né? Se eu não conseguir munição, eu tô lascado, porque quando você entra numa trocação, simplesmente precisa de bastante bala. Por isso que eu pego 200 em cada arma. Já tá bem tentado aqui, galera. Rafal, boa pra caramba. Eu gosto. E sim, galera, minha irmã que tá ali no quarto dela tá assistindo o cadre. Eu não tenho quarto gamer, tá, galera? Eu sou um quarto normal. Vou te falar, não tem nem TV. Eu sou tão pobre, mas tão pobre, que a tela do meu quarto tá toda lascada. E praticamente eu não tenho trabalho ainda. Então, galera, vocês podem ver. Olha esse cara. Runcha, filho, runcha. Ninguém tá te segurando, não. Runcha, vai. Runcha, filho. Foi tranquilo. Ô, tá para trocação aqui, parceiro. Vou bugar pixel também. Caramba, os dois caras se mataram. Caramba, os caras se mataram na trocação. Acho que o cara tava de sonho pra conseguir matar o outro. Ó o capa, ai ó. Capa bonito, viu, galera? O cara mal caiu direito, tomou um sol na boquinha. Ai ó, eu gosto. Tá complicado. Quadra kill! Teu time tá voando! Pra te mostrar, galera, eu sou muito bom. Eu também sou ruim, mas também sou bom. Parceiro. Nunca relo kit, mas agora tu precisa relar. Cara, se você foi atacado, por que você foi atacar meu drone? Caramba! Droga, viu, galera? Mas eu vou jogar outra partida até conseguir o meu Dima. O meu Dima 5. Falta um pouquinho! Gente, pra te mostrar como eu tô feliz, que eu vou, sabe fazer o quê? Eu vou deixar até meu ID aqui na coisa aqui pra vocês verem. Pra quem quiser me adicionar, é só adicionar. Pra quem não quiser,
Pra quem não quiser, não sei. Ah, mas você é ruim, demais. Ninguém vai querer jogar contigo. Mano. Ixi, mostrei coisa demais aqui. Essa aqui é minha guilda, pessoal. É o guilda do meu amigo. Mas, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Sim, eu joguei uma partida só. Eu disse que ia jogar mais, mas... Ixi, mostrei outra coisa. Isso aqui também é, né? Minha lista de desejo. E aqui tem uma coisa, ó. Então, galera, já vai acabando por aqui. Quem quiser me adicionar aqui, ó. Nome dado Zoom Manobre. Quem quiser jogar comigo é só falar. E falou!